quero ver se o meu FPS não vai travar. Ó, tá 211. 98. Salve, lenda lendária. Salve, Caio Castro. Mano, eu tô ficando calvo, velho. Olha o tamanho da minha entrada. Eu tô ficando calvo! Olha o tamanho da minha entrada! Eu tô ficando calvo, playhard! Tá. O que, que o playhard tem a ver com a minha calvície? Pô, os caras têm dó de jogar contra calvo, mano. Já quitaram. Calma, calma. Vamos outra. Pera aí, agora sim que eu vou. Esse é o poder da calvície, mano. Eles não aguentaram o poder da calvície suprema do Rafão. Porque quando o Rafão está no modo calvo supremo, seu capa aumenta em 127, tá? Essa é a loud, então esquece. Rafão! Sua vizinha mandou R$2. Me dá carapina que eu te dou a bunda. Calma, não tem paz nem piedade, tá? Você vai tomar do armilhoque do Rafão, tá? Você vai tomar do armilhoque do Rafão. Calma, irmão. Ô, o que você tá baixando? É inscrito? Ah, vamos trocar. Isso aqui não é lugar de fazer amizade, não, mano. Isso aqui não é lugar de fazer amizade. Isso mandou R$1. Quer amizade? Falsou de Rondônia, me manda uma SLV aí. Salve, Cleberson. Que amizade vai jogar Rabotel. Aqui é Free Fire, é meia hora de tapa na cara sem perder amizade, tá? Que amizadezinha vai jogar Rabotel. Aqui é Free Fire. Aqui é o Armilock e o Rafão já vai ativar, tá? Já ativou o modo louco ali, já vai ficar louco, tá? Ele já ativou o modo pan... Toma. Ah, para de abaixar, rapaziada. Vamos jogar esse Free Fire aí, mano, pelo amor de Deus. Vamos jogar o Free Fire, cara. Mano, o que você quer? O que você quer? Fala pra mim. O que você quer? Bora, bora. Quer o quê, mano? Bora, vou jogar o gelo. Começou. Mano, eu vou te dar na cara, moleque. Eu vou te dar na cara, moleque. Ah, ele tem respeito. Ah. Olha a sense do homem, tá voltando. O Rafão tá voltando a impressionar, tá? Saudades do Rafão humilde. O que que eu fiz aqui que eu sou desumilde? O que que eu fiz? Só porque a minha jogabilidade atingiu um nível superior a de vocês? Guilherme, eu, DNV, Rafa, o PFV, me segue no Insta, joaoguilherme.478, PFV, Rafa, o PFV, te amo, me segue, eu te amo, só pra, Rafão. Só pra provar que eu não tô desumilde, eu vou bater em 3 inscritos ao vivo hoje, tá? Quero o X1 contra 3 inscritos aí, vamos ver se vocês são bons mesmo. Aí sim que eu vou mostrar. Mano, o que você quer, cara? Ô, seu burro, vamos jogar Free Fire, cara? Pô, o cara joga tudo errado. Eu quero os inscritos aqui, mano. Se os caras não querem jogar, eu vou querer os inscritos. Eu vou jogar mais uma gladiador depois dessa, porque essa aqui não tá valendo. Casagrande, opinião técnica do jogo. Ele tem respeito por você, Rafão. A gente vê ali que é um jogador que tem respeito, né? A camisa pesada do Rafão, né? Você é um fracassado que não foi pra Loud, mas até que você tem história, né? Você fez umas coisinhas aí no cenário do Free Fire, né? Você lançou o teu bordão, coisa linda, garoto, né? Você tem um certo legal. Cala a boca, Casagrande. Cala a boca. Esse aí é doido. Não, eu não sei mais o que esse cara tá querendo, velho. Pera aí, meu bom. Vamos lá. Vamos trocar uma meia hora de tapa na cara aí, meu bom. Toma, lixo. Seu lixo, horrível. Ninguém bate de frente com o Rafa enquanto eu estiver aqui, ó. Desativa! Porcaria, que bagulho ridículo, mano. Que bagulho e vergonha ali. A mãe de vocês deve ver falar: nossa, é esse bobo aí que vocês ficam assistindo? Esse magrelo burro aí? Ativa! Tô com os poderes, tá? Tô com os poderes, tá? Ativa! Calma. Mano, ele tá se matando porque ele tem respeito. Olha que lindo. Que lindo, ó. Ele não quer agredir o Rafão porque ele tem respeito à camisa pesada do Rafão, tá? Mas eu vou lá na jugular dele. Eu ia pular de Wolf aqui, ó. Na jugular dele ia chacoalhar. Vamos outra. Ativa! Não, vamos outra. Quero jogar outra aí, mano. Não, pera, eu vou jogar agora uma com inscrito, velho. Bora, entra aí alguém no meu squad aí.
Vai, vocês querem jogar? Então joga aí, mano. Bora entrar um inscrito comigo aí. Quer jogar comigo? Então jogar mais tarde. Porque agora aí eu tô... Ah, entrou... E aí, e aí, Jotinha, tá pronto pra botar, pra quebrar e amassar no Free Fire, meu amigo? Eu tô. Então fala assim, Rafão, ativa tudo o que você tem. Rafão, ativa tudo o que você tem. Ficou legal, galera? Ficou legal? Na hora que ele falou, eu ativei? Ficou legal. Bora, Jota. Tô brincando, eu tô fazendo umas palhaçadas aí só pra... O cara virou o quê? O Rafão tá fazendo aquela palhaçada pra alegrar a galera. Casagrande, fala pra mim o que você tá achando do Rafão. É muita palhaçada, pouco futebol, né? Essa gameplay do Rafão tá aposentado. O Rafão é horrível. Vamos ver a verdade? O Rafão é nem mais do Free Fire. É, não joga mais porcaria nenhuma, né? Vamos ver a verdade. Casagrande, cala a boca. Se for pra falar do Neymar, nem fala, Casagrande. Daniela Santos, Real Madrid. Ô, Daniela, sem falar do Real Madrid, aqui é Barcelona. Eu já tô louco porque o Barça perdeu hoje. Toma lixo. E ele voltou voando. E ele voltou no... Mano, acho que tá muito alto o som do jogo. Já mostrou que tem futebol ainda pra gastar, tá? Ó. É o Rafão do Armilock, do single leg, do jab de esquerda de volta, tá? Seu fim mandou um real. Vai, me ajuda! Se a vida fosse fácil, ninguém nascia chorando. Bem lembrado. Bora, Jota, bora, Jota, bora, Jota. Bora, Jota. Bora, Jota. Valeu, João Castro, é nóis, irmãozão, tamo junto. Uma lenda, o seu meta. Ó o Castrão aí, mano. Brota depois pra nós jogar, Castrão. Brota aí. Rafael, posso falar com você no Instagram? Ô, galera, me mandem mensagem no Instagram, meu Instagram tá bugado, velho. Eu não tô recebendo solicitação de mensagem, não, velho. Tá bugado lá, mano. Quem tiver vendo a live, vai lá e me segue no Instagram lá, @RafãoTV, que eu vou estar respondendo vocês depois da live. Na moral. Olha. Pai do Rafão mandou um real. O hack do Bala House travava pelo chat global, agora não tem mais chat global. Ah, o hack do Bala House tava travando. Acabou. Pedrão Pedreiro mandou um real. Pedrão Obrigado, Pedreiro. Obrigado, Rafa. Graças às suas lives eu mudei de vida, agora estou usando drogas. Para, Pedrão Pedreiro, para com isso aí, cara, pelo amor de Deus. Pedrão Pedreiro, aqui, ó. Ó, aqui, ó, Pedrão Pedreiro. Essa é a melhor gameplay do Brasil, tá? Ativa! Vocês viram um pouquinho do que a gameplay do Rafão ainda é capaz de fazer? Nossa, que idiota, né, mano? Rafão voltou ainda mais idiota do que nunca. Vambora. É só um pouco do que o... Ah, de Alpezinha, menor. Ele quer tomar de Alpe. Então vem, gelo Cyberback já pra começar. Agora você vai tomar aqui, ó. Ó, single leg do Armilock. A gente chama isso aqui, ó, que knockdown. Toma, lixo. Ah, fraco pra caramba. Traz o próximo, pô. Traz o próximo, pô. Traz o próximo, pô. Cuidado! Você quer? Você quer, então toma. Você quer, então toma. Você quer tomar, então toma. Você tá pedindo pra tomar. Ah, você quer. Ah, você quer, então toma. Você quer, então toma. Ele joga demais! Que lindo! Ele é louco? Não, eu só tô fazendo personagem live aí pra fazer graça pra galera. Eu não sou louco. É porque eu gosto... Não é um personagem, né? Mas é meu lado mais extrovertido. Se você me encontrar na rua indo comprar pão 10 horas da manhã, eu vou estar meio rabugento, velho. Mas eu vou falar assim, opa, bom. Só que daí a galera acha que eu sou assim 100% do tempo, tá ligado? Esses dias eu fui comprar um pão, a criança lá falou, vai, Rafão, fala coisa linda, Rafão, fala, fala, Rafão! Eu tava com uma cara de bunda 10 horas da manhã, velho. Acho que eu estraguei a infância dele, ele achou que o Rafão ficava 24 horas falando coisa linda, garoto. Meu Deus, cara, os caras são muito ruins. Os caras são muito ruins aqui nesse jogo, cara. O que tá acontecendo? Os caras são horríveis, velho. E o Rafão tá batendo sem dó. Ativa! Que bosta, mano. Eu sou extremamente infantil na live de hoje, né, mano? Esse humor que eu faço, vocês acham que é infantil ou é legal, rapaziada? Vocês são adolescentes ou vocês são criança, mano? Vocês acham que o meu humor é adolescente ou é pra criança? Vocês acham que o Rafão é Lucas Neto ou o Rafão é humor descolado?
Calma, calma. Armlock, ai, meu Deus, morri, rapaziada. Legal, pô. Valeu, André. O André, ele tem foto de adolescente descolado, ele falou que é legal. Então tá bom. O André platinou o cabelo, foi pro Réveillon Bahia. É isso, ganhamos! Ganhamos, pô! Tem que respeitar, tá? Tem que respeitar porque eu voltei e foi pra te pegar, tá, Tio Nine? Eu quero o X1 com você, tá, Tio Nine? Eu quero é você no X1 dia 27, tá, Tio Nine? Ô, Tio Nine, é você que eu quero, você não escapa não, tá, Tio Nine? Ó, quer ver? Olha lá, Tio Nine, dia 27, tá, Tio Nine? Dia 27 aí você, tá, Tio Nine? Ô, Tio Nine... Dia 27 eu quero você no X1 e subir no ringue. Vamos, Tio Nine! Ô, Tio Nine! Dia 27, tá, Tio Nine? Dia 27, tá, Tio Nine? Dia 27 você não aguenta, tá, Tio Nine? Dia 27, tá, Tio Nine? Ô, Tio Nine? Dia 27, tá, Tio Nine? Dia 27, tá, Tio Nine? Dia 27, tá, Tio Nine? Ô, Tio Nine? Esse aqui é irmão desse aqui, ó. Que é irmão desse aqui, tá, Tio Nine? Tá, Tio Nine? Ô, Tio Nine, dia 27, tá, Tio Nine? Ô, Tio Nine! Ô, Tio Nine! Dia 27, tá, Tio Nine? Aí você não aguenta, tá, Tio Nine? Ô, Tio Nine! Dia 27, tá, Tio Nine? Tá, Tio Nine? Dia 27, tá, Tio Nine? Tô louco! Tá, Tio Nine? Dia 27, tá, Tio Nine? Ai, bati no meu peito. Dia 27, tá, Tio Nine? A lenda do corpo seco.